E aí, galera, beleza? Tudo bem com vocês? Cara, bora conhecer mais um airdrop incrível com uma grande empresa por trás desta maravilhosa airdrop. Dick Sports aí, vindo com tudo. Bora conhecer esse airdrop bacana, onde a gente pode estar realizando diversos lucros, como também, bora conhecer um pouquinho de toda a Dick Sports e a blockchain também. Bora após a vinheta. Bom dia, boa tarde, boa noite, não sei que hora vossas excelências vão assistir a este conteúdo, mas saibam de uma coisa, sejam muito bem-vindos aqui ao nosso canal Espaço Cripto Investimento, canal aqui onde falamos de lançamentos, airdrops, games NFTs, meme tokens, criptomoedas em geral, trades, análise gráficas e muito mais que tudo que engloba ali a Web3 e a blockchain, tá? Deixa o like, se inscreve aí e bora pro nosso conteúdo sem mais enrolações, tá? Galera, Dick Sports aí, uma grande empresa que agora tá vindo com tudo aí e também com um airdrop maravilhoso que eu vou mostrar para vocês aqui, onde a gente pode estar farmando ali umas moedinhas dele e futuramente tá tendo bastante lucro, tá? Pessoal, baixando aqui, ó, ecossistema de agência de jogadores de futebol de multicadeia. Exatamente, a Dick Sports, ela é nada mais nada menos que uma agência de jogadores fundada pelo CEO ali, César Boaventura, com uma forte reputação no mercado de futebol, tá? Aqui fala mais um pouco, onde a Dick é especializada em gestão, desenvolvimento de carreiras de atletas, onde oferece serviços abrangentes, incluindo negociações, contrato, marketing pessoal e consultoria estratégica, tá? Aqui tem toda a equipe, ó, o CEO, claro, César Boaventura, um prazer, tu é o cara, Isaac Tumutulu e Carlos Costa, tá? Antes de eu dar procedimento no site, vão cá, dá uma olhadinha aqui, ó. Olha lá, esse é o airdrop, tá? Dick Sport aí. Como funciona, Gilmar? Como eu vou estar podendo ganhar essas moedinhas? Pessoal, bem simples, tá? Primeira coisa, aqui, ó, clica Earn, tá? Que é para você estar ganhando o Dick Sport. Clica em Earn, aí você vai conectar a sua carteira, tá? Bem simples, bem fácil. Você pode estar conectando MetaMask, OKX, Trust Wallet, Fento Wallet, tem diversas, tá? Conecta a tua carteira ali e você vem aqui, ó, Tex, tá? Que são as questzinhas, vamos assim supor, as missões, onde você pode estar ganhando o DIC, o VDIC, que é o token deles, tá? Deste esse airdrop, ou seja, o token deste airdrop, tá? Beleza? Ah, Gilmar, eu vi que você já tem 1.600, como funciona? Cara, já começa pelo meu link aqui abaixo, de referral, tá? Você já vai começar ali com um tanto de moedinhas e depois você vai fazendo aqui essas tarefas, como por exemplo, ó, se eu colocar 6 amigos, eu ganho 800. Se eu seguir o Instagram dele, eu vou mostrar já já, eu ganho 400. Se eu entrar no grupo do Telegram, eu ganho 200, como eu já entrei. No Telegram da CMC Brasil, já ganhei. Aí aqui, ó, Telegram Partners Black Sale, eu vou entrar ali, ó, pra mostrar a vocês, tá vendo? Bora lá. Seleciono o chat pra começar, entrar no grupo. Pronto, entrei. Vamos voltar lá no nosso airdrop. Olha lá, ó. Já foi, tá? Exatamente, tá aqui, ó. Telegram Partners Black Sale. Já foi. E assim vai, tá, pessoal? Tem diversos Instagram. Oh, perdão, Instagram não. Tem diversos Telegram de parcerias, tá? São simples e fácil, ó. Depois você visita o site oficial, ó. Bora lá. WebDick. Visita ali, ó. Bem simples, bem fácil, que é o site que eu tô apresentando para vocês e já vai constar aqui rapidinho, ó. Ganhei mais 600, cara. Simples, fácil, tarefinhas ali para participar dessa grande empresa de agenciadores aí, de jogadores e tudo mais, tá? Aproveitem, eu tô avisando, aproveitem, tá? Voltando aqui, ó, temos o marketing que vai ser em breve, tá? Temos stake aqui, ó, que a gente pode estar depositando o DIC deles também, tá? Acceptes, que é NFT coleções, e Questing também aqui NFTs, tá? Todo um aplicativo bem bonitinho ali para vocês, tá? Aqui pode estar acompanhando seu referral, mandando para seus amigos, chamando eles para você ganhar mais pontos. Usem meu link aqui para me fortalecer. E aqui temos um ranking de pontos da galera aí, ó, que está farmando com muita força. Olha essa Ellen aqui, BR, ó, 47 mil moedinhas já, tá? Então, o airdrop é isso, bem simples, bem fácil. Mais novidades no futuro vou trazer para vocês e vou mostrar o Telegram dele para vocês ficarem por dentro de tudo que está rolando aí, de todas as informações desse aplicativo, tá? Voltando aqui no site,
Bora lá, aqui ó, como eu parei, toda a equipe aqui, alguns negócios que eles foram feitos, ó, Tic Sports tem diversos jogadores, inclusive Gabigol, tá? Honestidade e transparência, eles têm excelência, eles têm inovações, eles têm compromissos, tá? Tem também colaborações e muito mais, tá? E em breve vai vir a Chain Dic, ou seja, a blockchain com infraestrutura EVM, tá? São mais de 100 nós validadores, com uma velocidade de 5 segundos por blocos, mais de 300 milhões de DIC em pré-cunhados no Gênesis, 1 bilhão de fornecimento total e muito mais, tá? Inclusive, importante esse ponto, ó, L2 Vedeta, que é o primeiro servidor privado blockchain do mundo, que vai atuar como uma camada Play to Win sobre o jogo Lineage 2. Quem não conhece o Lineage? Cara, se você não é do mundo do game e não conhece o Lineage, tá por fora, tá? Então, tá interessante, é bom a gente ficar de olho nessa blockchain aí, nessa Chain Dic e também nesse airdrop, tá? Juntos aí ao desenvolvimento inovador e muito mais, tá? Aqui temos um breve roteiro todo para vocês entenderem como tá funcionando tudo isso, tá? Leiam com calma. Temos aqui um tokenomic bem detalhado, mas bem detalhado, parabéns aos desenvolvedores, está muito bem exemplificado. Eu não vou ler para não ficar bem comprido, eu já olhei, analisei bem direitinho, tá? E aqui alguns parceiros que eles têm aí também, tá? Telegram, aqui ó, entrem, tá? Entrem para ficarem por dentro de tudo que tá rolando, das novidades, do aplicativo aí do airdrop, do Telegram e muito mais. Também tem o Telegram dos caras, o Instagram também. Entra no Instagram, segue eles. Temos o Twitter, segue o Twitter. Acabei de seguir para a gente ficar por dentro. Inclusive tem missãozinha lá no aplicativo para seguir o Twitter e você tá ganhando também moedas, tá? Bacana demais, né? Tá aqui, ó. Tem aqui as missões todas aqui, sigam, fica aqui, ó, o Twitter, ó, tá? Acabei de seguir o Twitter, tá? Já ele atualiza aqui, porque eu não cliquei aqui ainda. Mas é isso, tá aí a Dic Sports, grande empresa de agenciamento de futebol aí, de jogadores, incrível, com blockchain, com airdrop e tudo mais. Fiquem com Deus, o vídeo de hoje é esse, espero que vocês tenham gostado, qualquer dúvida, comenta aqui. Abraço, valeu e fui!